Olá, eu sou o Luciano Leite com mais uma super dica para você. A dica de hoje é nesse frigobar da Midea, aonde eu vou mostrar para você que precisa inverter aí a abertura da porta em vez de ser desse lado, abrir para esse lado. Bom, para isso nós vamos retirar aqui essa capa. Ela tem duas travinhas, uma de cada lado e mais uma aqui atrás, uma chave de fenda. Nós vamos introduzir aqui só a pontinha e fazer uma alavanca. Já saiu. Agora nós temos acesso aí à dobradiça da porta. Bem, aqui do outro lado nós temos aqui três capinhas que escondem aí os furos. Com a faca eu vou retirar. Cuidado aí para não riscar a pintura. Fazer uma alavanquinha, olha só como sai. E aqui na porta. Bem, aí com a chave número 8, uma chave canhão, ou 516, ou até mesmo a Phillips, vamos retirar os parafusos. Agora aí liberamos a dobradiça. E a porta aqui está liberada, eu posso abrir e erguer aí para cima, que ela já está enferrujada, olha só. Bom, depois que a gente retirou a tampa aí, a porta, né, sobrou a dobradiça desse lado. Aqui ficou os furos, eu já posso vir com aquelas capinhas e colocar aqui, ó, fechar. Agora, bom, eu inclinei o aparelho aí na parede e aqui na parte de baixo temos aí a dobradiça inferior, onde temos os dois parafusos aí 516. A gente pode usar aí 516 ou chave 8, ou até mesmo a Phillips. Do outro lado aqui a gente tem o pezinho dela que a gente vai girar e já vai tirar. Tá bem enferrujado. Aqui agora vou retirar os parafusos. Vou colocar aqui do outro lado. Bom, vamos colocar aqui, introduzir o parafuso. Ok. Aqui do outro lado, vou colocar o pezinho. Bom, a dobradiça aí eu já inverti. Não esqueça da roelinha aqui da dobradiça. Agora eu venho com a porta. Vou introduzir no orifício aí no buraco, né? Introduzir. Vou fechar ela. Você pode ver que ela fechou perfeitamente. Vou colocar a dobradiça, os parafusos. Aqui agora eu vou precisar regular essa porta aqui com essa dobradiça para lá ou para cá. E a de baixo, a mesma situação. Afrouxando o parafuso para lá ou para cá. Então aqui eu vou fazer esse movimento com os parafusos soltos. Vou apertar. Fechou na parte de cima aqui. Agora eu venho e termino aí de apertar os parafusos.
Bom, vou regular a parte de baixo, vou inclinar ela. Aqui eu venho, solto um pouco os parafusos. Soltei, agora eu venho, umas batidinhas aí. Bom, se você regulou e a dobradiça não vem mais para trás, eu vou mostrar aqui como você vai retirar esse vão aí de abertura. Bom, aqui ficou aberto só esse lado, eu vou usar aí um secador de cabelo. Olha só, já fechou todinha a gacheta. Caso aqui a pontinha ela não feche, você vai, bota um papelzinho, uma bolinha de papel bem aqui por dentro da porta. Aqui por dentro da gacheta, um pedacinho de borracha aqui, ó, só para ela dar uma erguidinha. Colocar aqui a capinha. E a que é a pecinha onde esconde o buraco. Muito fácil. Beleza? Até a próxima!